muita coisa, né? Graças a Deus. Antes, a gente trabalhava, mas não tinha esse apoio, né? Tanto o apoio técnico, quanto o apoio mesmo financeiro, né? Mas agora, com a ajuda do Dom Helder, a gente já tem outra... Entendeu? A gente tá enxergando já outra possibilidade da gente melhorar. E graças a Deus chegou e nos ajudou em relação a... A minha produção, ela começou a aumentar porque as galinhas começaram a pegar uma qualidade. Porque eu comprei ração de crescimento, ração de engorda. A casa também aqui dos pintos era de taipa, a gente já colocou de teia. E tudo foi com esse benefício que veio, né? Um sonho assim realizado, né? Porque outrora a gente só ouvia falar. E muitas vezes nem falar, porque a gente nem conhecia esse projeto, né? E nós também estamos, entendeu? Querendo mesmo assim mudar mesmo a nossa realidade.